Deputado Senarte, desconfia Ministra de Saúde Saúde, a linguagem Bela Tuir Ética. Le Rússia, plenária semana, deputado bancada Senarte Gabriel Soares, questiona declaração Ministra da de Saúde Nyang, de Bela be Tuir Ética, relacionada ao plano de vacinação covid 19 ba doze da Tolo. representante povu ni sugere atu governante sira hasai linguageng ni bediak hudi atendi sociedadi hau sinti ita hirak beture nene hothot simu basina ona simuna basina mai be iha noticia ministr saudi de factu hattefali han katakitase basina badala 3olu ibasina badala 3lu sona diskulpa termu idan hau sinti katak iha afukun lulik haulael same hau impresta de ministr ne nileo fuang katak

Relaciona o assunto, né, parte do Ministério da Saúde, ligou-se página Palácio da Cinza justifica, informação liga ou linguagem refere falsa carruax, tava governante, né, nunca fosse a linguagem de né? beraneção pública e mídia social. Fátima Pereira, elugaio e IGMN.